America squad da force. America squad da force. America squad da force. Pamonti fire. Modar. Relax. Vamos jogar PS na curse. Não gula com a sushi. Bifu. Nyumba bole machi bapuchi. Bangali ni tali somali koli. Amika empoli. Na kodiliar na koimba muna bangala toli. Chupaki Bob Marley. Wahimi misesa zimbwe. Na vandar mali joy hasia. Saka vajua zuma joy shbe. Você vai me dizer que é um cutuco com você, Mugin? Ou uma moça morte? Vai vir a me dizer que é um bom boizinho, uma outra coisa com você na maluco. Levanta a mecha, me dizer que é um guia mefian. Vai fazer amor com ela, então ele já vai me dizer que é um xerizá, só faz já de efian. Eu vou me dizer que é xerizá, de fanha, eu gosto de uma coisa que é um bel. Eu vou nem mais na coisa com patsa, ou acelerar a banda na música com patsa. Eu te vim aqui, ambar, eu não sei o que é que eu vou se dia. Eu vou se dia, mas eu me dizer que é um coisa que é mais que eu não vou. Wa vingi na sevi wa tawane gebe tisa tena atawe kechene mbali. Use yao mlima usile yao taupulie utine tunigwa mana kusa kupatao. Wefamuru kwa elewa nto eleza miziki yangu ya mangafu elimu tisina ase. Miziki yangu ishiriza nefanya. Lewa utofanya kwa elewa utopora utoka una unika msana mauku. Lewa vani tivingi miziki yangu utofamuru kwa wa elewa. Vamos jogar pela curse, vamos jogar pelo curse. Beef money, babuto, majabia, chipuchi. Vamos jogar só uma monagoli, vamos jogar só uma empoli. Vamos jogar só uma cordilhada, com uma banga, banga lá tole. Yo, vamos lá, vamos jogar com barima, frappe, yo. Mas eu vou fazer uma coisa.